coração, assim, nossa, estou muito feliz, muito contente de você ter aceitado o convite. Gratidão, gratiluz, assim, né? Como diz o pessoal, se precisar de mim para qualquer coisa, pode me chamar, tá? E para a gente, assim, é muito legal, porque eu tava lembrando eles, né? Que a gente leu aquele artigo que tu indicou, que eu perguntei, ah, Michelangelo, qual literatura seria interessante para abordar essa Sim. temática, né? Eles já tinham lido no final do ano passado, porque como a gente atrasou o calendário por conta da pandemia, esse semestre começou em novembro do ano passado. Então, em Sim. novembro do ano passado, eles fizeram a leitura do teu artigo, aquele que tu indicasses a leitura. E aí eu falei para eles, nossa, porque enquanto não tinha confirmado a tua presença, eu não ia falar para eles, né, para não estragar a surpresa, até porque eu não sabia se ia dar certo ou não. E aí, quando eu vi que tu confirmou e tal, eu falei, gente, que legal, ó, o autor do artigo vai vir poder falar com a gente, conversar, e é muito legal, né, a gente ter essa possibilidade de chamar alguém que realmente tu tem muita experiência, tanto teórica quanto prática, né? E eu acho que isso é enriquecedor para os alunos. Então, queria agradecer mais uma vez, obrigada mesmo, de verdade, de coração, por você ter aceitado esse convite de poder compartilhar um pouquinho do teu conhecimento conosco. Eu espero que vocês, alunos, aproveitem ao máximo, porque é uma oportunidade única, né? Talvez uma vez na vida ou não, não sei também se ele vai aceitar outros convites, mas aproveitem ao máximo esse momento. E na medida com que forem surgindo dúvidas, Michelangelo, eu vou fazendo a mediação aqui, tá, com os Claro. alunos. Pode colocar no chat também, que daí eu não vou poder acompanhar em todo momento, mas daí a Ketri pode olhar e depois a gente pode abrir o microfone. Eu queria só perguntar para ti, Ketri, o tempo que a gente tem, para que eu possa também ficar Assim, na verdade, dentro do horário. tu pode usar o tempo que tu quiser, tá? Se tu, eu não sei se tu tá planejando fazer uma fala mais específica. A gente tem aula até às 5. Então, Tá. mas se quiser fazer uma fala de Mas uma hora e eu acho que antes das 4, essa parte introdutória, acho que não vai chegar até as 4, mas a ideia é que eu dê tempo também para a gente conversando. A tá. minha Não. proposta realmente é abordar para vocês a ideia de projetos de informatização num contexto bem, eu diria assim, em termos de proposta, planejamento, sabe? A ideia é falar para vocês assim, pontos que eu, por exemplo, se tivesse sabido no início, quando eu fosse fazer os meus projetos de automação, me ajudariam. Eu não vou entrar em detalhes, até a própria Ketri comentou assim, não aprofunda tanto, porque eles vão ter que criar o seu projeto. Então, eu vou dar, assim, linhas gerais, diretrizes, o que é importante saber, porque eu mesmo, só para vocês terem uma ideia, quando eu comecei a trabalhar, eu tinha me formado em biblioteconomia e fiz junto com a biblioteconomia aqui em Porto Alegre, existia a Escola Técnica de Comércio da UFRGS, que depois se transformou nos IEFs, né, os Institutos Federais. E na época tinha um curso de informática, técnico em informática. Eu fiz paralelo, biblioteconomia e a informática. Eu estudava de manhã num curso e de tarde no outro. E aí eu sei que quando eu me formei, abriu essa possibilidade de eu trabalhar numa universidade, onde eu trabalhei por muitos anos aqui, que foi a Pontifícia Universidade Católica do Rio Grande do Sul. E nesse momento eles falaram, olha, a gente está implantando o Aleph 500. Tá aqui o paraquedas, eu caí de paraquedas e vamos embora, sabe? Eu tive que aprender, junto com a minha antiga chefe, Fabiana Tondin, a trabalhar, aí aprendendo e criando esses planejamentos, descobri o que que a gente tinha que fazer. O software já estava escolhido, então vocês ainda hoje vão percebendo na minha fala que a proposta é escolher um software, é escolher um modelo de software, porque tem as duas situações hoje em dia, e no momento de aprender já. O que vocês podem ver aqui, assim, já ajuda bastante no momento da decisão, porque isso é que nem eu falo de biblioteconomia. Às vezes o pessoal pergunta para mim, ah, até bibliotecário. Ser bibliotecário, assim como algumas profissões, claro, são quatro decisões que a gente toma, que é escolher fazer a prova de vestibular, escolher, depois que fez a tua graduação, escolher a graduação, fazê-la, se formar e atuar, ou seja, até tu ser um bibliotecário e atuar, tu passou por essas quatro decisões. Com software é a mesma coisa, tu tem que escolher um software, tu tem que planejar a adoção, tu tem que adotar e começar a usá-lo. O projeto em si não é instalei e pronto. Um projeto de software, isso vocês vão perceber, é um início, porque tu ganha como se fosse um filho, tu tem que cuidar dele, tu tem que alimentar ele, de vez em quando tu tem que fazer um upgrade dele. Então, tu tem que, eventualmente, em algum momento, trocá-lo.
não que vai acontecer que o filho, a gente não faz isso, né? Mas um software eventualmente pode acontecer. Tem acontecido em algumas universidades por aí, que softwares que eram de quarta geração, agora estão entrando as plataformas de serviços, que é uma outra, digamos assim, composição de software de biblioteca. Então, a ideia, claro, eu vou falar de um básico, ou seja, eu quero informatizar uma biblioteca. E é isso que vai ser bastante assim, focado na minha fala. Primeira coisa que eu sempre digo assim, em relação à adoção é o contexto. O contexto no sentido de onde a minha unidade de informação se encontra. E aí entra a questão do tipo de instituição e, junto com ela, o tipo de biblioteca. Então, ela pode ser, por exemplo, numa instituição de caráter governamental, ela pode ser vários tipos, mesmo privado, vamos pensar assim. Ela pode ser uma biblioteca pública, no sentido da biblioteca do meu município, que é um município e tem biblioteca que atende ao público. Ela pode ser uma universidade pública, privada, ela pode ser uma universidade comunitária, pode ser uma faculdade, um centro universitário. Agora nós temos também as bibliotecas, pensem no sentido assim, uma instituição de ensino superior, ou seja, universitária, de uma maneira geral, acadêmica, como se fala na literatura americana. E ela pode ser hoje em dia para ensino à distância. Cadê a biblioteca física? E eu tenho que informatizar. Vocês estão entendendo como muda o contexto físico e agora também remoto? Pode ser escolar, pode ser de um escritório de advocacia, pode ser uma instituição da área jurídica, governamental. Eu trabalhei numa biblioteca do Ministério Público do Trabalho, por exemplo. Junto vai ter a missão da instituição, que geralmente a biblioteca é apoiar a ação daquela instituição. Por exemplo, a missão de uma universidade é capacitar profissionais, eventualmente tem a parte ali de pesquisa e extensão. Na área pública é dar informação que facilite a vida do cidadão. Numa biblioteca escolar, por exemplo, é formar um aluno, ajudar o trabalho didático do professor. Da mesma maneira, na biblioteca especializada, aí vai variar, dependendo da área. Por exemplo, uma instituição petrolífera, Petrobras, por exemplo, tem a sua biblioteca. E daí ela vai dizer, a nossa missão é criar fontes de energia. Então, como é que eu vou ajudar o pesquisador a criar essas fontes de energia? Ou seja, a biblioteca sempre vai se encaixar na missão maior. E aí, junto, tem os públicos, aí como eu falo. Se é uma universidade, podem ser alunos, podem ser professores, da comunidade, podem ser profissionais. Isso, inclusive, pode determinar o nível de demanda que aquela universidade, aquela biblioteca vai ter, já para ir direcionando a escolha do software, por exemplo. Eu falo aqui em apoiadores e patrocinadores, porque eles trabalham de duas formas, tá? O apoiador, ele pode ser aquele apoiador ideológico, de só, legal, que a Ketra agora quer instalar um sistema novo, quer adotar uma automação aqui na biblioteca, mas ele não tem o dinheiro para pagar. E aí entra o apoiador, que é realmente quem vai financiar. Geralmente, o patrocínio é aquele, é o financiamento. E vocês vão ver ao longo da ideia, do que a gente está discutindo, que eu posso financiar de diferentes maneiras, seja com pessoas, seja com equipamentos, seja com especialistas de informática que vão me apoiar. Então, o patrocínio, ele tem que vir, e isso a gente vai ver no final, os três grandes pilares que eu chamo assim de sucesso. Eles têm que vir de um lado, vocês já estão vendo de cara, assim, eu tenho que ter apoio da gestão. Se eu posso ter a melhor ideia de automação, mas se a minha gestão na instituição onde eu esteja não me apoiar, é muito difícil que eu consiga fazer a adoção anônima, ou só digo assim, sozinho dessa solução nova de. E aí eu estou falando de automação, mas é para todas as outras coisas da biblioteca. É um conteúdo novo que eu quero comprar, é um espaço físico que eu quero reformar. Então, é importante entender quem são essas pessoas para saber a quem buscar essa, eu diria assim, aprovação e suporte, sabe? O escopo, pensem assim, tá, eu quero automatizar. O que é automatizar para vocês? Muitas pessoas podem achar que simplesmente é um software de catalogação. Outros podem pensar que é um software para digitalização. Quem sabe equipamentos, hoje em dia tem as máquinas de autoempréstimo, autodevolução. Entra a questão da etiqueta de radiofrequência, ou seja, existe N maneiras de pensar em automatizar. Tanto que eu sempre falo assim, até escrevo isso no capítulo do livro, que automatizar é tudo que eu posso fazer com o apoio de tecnologias. Não necessariamente informáticas, tá? Mas a maioria são informáticas ou eletrônicas, eu diria.
Então, qualquer área eu posso pensar em automatizar, desde uma relação que eu tenho entre bibliotecas, uma relação que eu tenho com o MEC, dando exemplo no caso das universidades, que eu tenho muitas vezes que gerar um relatório para o MEC. Ou seja, se eu conseguir automatizar a geração desse relatório para o MEC, é uma relação que eu tenho, que é com um órgão externo e que eu automatizei. Emprestar um livro, a gestão do empréstimo e devolução e renovação dos livros via web, eu estou automatizando a relação com o aluno. Então, as relações e o escopo, eles têm que ser determinados porque vai impactar, inclusive, no tipo de software que eu posso escolher. Se o meu escopo for limitado, ou seja, eu só quero catalogar, emprestar e devolver, existem 1.000 softwares que fazem isso. Quando eu começo a acumular no escopo necessidades especiais, a gente vai falar disso agora, eu começo também a enfocar mais a minha escolha. Então, eu tenho que listar para hoje e para o futuro o que eu quero prestar. E hoje está mudando, tá? Pensem que eu tenho que pensar agora também no remoto. Se antes eu pensava no que eu faria de serviços no ambiente físico, hoje eu já tenho que me colocar no remoto, porque o remoto não vai deixar de existir. Mesmo que seja híbrido, que vai ser, quando tudo voltar ao nosso antigo normal, vai ser híbrido, mas tem muita coisa que eu tenho que imaginar para que o usuário que está longe, que está em casa, que está com uma internet, daqui a pouco só pode acessar pelo celular, como ele consome a biblioteca, o serviço que eu presto pela biblioteca. E aí, como eu falei, listar produtos e recursos de informação, eu estou sendo bem genérico. Assim. Recursos de informação vão variar muito. Por exemplo, um profissional de direito, ele quer lei, ele quer jurisprudência, ele quer um clipping lá de DSI, que a gente chama. Se é um aluno de graduação, daqui a pouco ele só quer um material didático para fazer o trabalho dele, não quer mais que isso. Um pesquisador, por exemplo, pode requerer artigos, bases de dados, patentes, vamos pensar... Ou seja, os produtos de informação que eu vou gerar para aquele público são para aquele público. E tem que pensar, como eu posso fazer a gestão desses conteúdos nesse software? Ou nesses, que vocês vão entender que pode ser que eu tenha que ter mais de um. Sejam eles físicos, sejam eles eletrônicos. Nesse momento, eu posso pensar em quais necessidades eu já obtive, seja da minha experiência, porque eu estou vendo aqui o pessoal reclamando, seja da minha técnica, a Catherine me ensinou um monte de coisa que estou vendo que está faltando aqui na minha biblioteca, que eu estou atuando agora. Ou seja, eu já estou percebendo aquelas necessidades. Junto, claro, eu posso juntar com estudos de usuário, para perguntar para um usuário o que ele está precisando de serviço, de produto. E aí eu vou falar para vocês agora de uma maneira geral, serviços de biblioteca típicos e como a gente poderia enquadrar. Pensem, por exemplo, na gestão da biblioteca, eu tenho que, por exemplo, trabalhar com políticas, eu tenho que trabalhar com conteúdos agora para tarefas, estatísticas de uso de recursos e de serviços, geração de relatórios. Isso está muito a ver com a área mais de gestão, tá? Entra aqui também pessoas, a gestão das pessoas. Na área de bases de dados e referência, eu vou ter, por exemplo, a capacidade de trabalhar só com catálogo ou já preciso adotar a Descoberta como uma solução, que é um software que faz aquela busca integrada? Como é que eu provejo o acesso remoto? Acesso remoto é um exemplo. Em geral, ele não está embutido no software de automação. Que nem eu sempre penso assim, eu falo que a automação ela deveria ser ampla. Quando a gente pensa em automatizar o acesso remoto, por que o software de automação não tem isso? Mas eles, em geral, não têm. Eu não conheço um que tenha. Sempre é necessário adquirir uma VPN, um proxy. Ou seja, pensem que, como eu falei, agora a gente vai entender cada vez mais. Nunca vai ser uma solução só. Eu vou ter que tentar criar um conjunto de soluções de automação para aquele projeto. Então, o projeto não necessariamente vai usar um software ou uma tecnologia. Circulação, idem. Pensem o seguinte, aqui eu estou falando nas básicas, empréstimo, devolução, multa. Imaginem que eu tenha uma universidade, foi o meu caso, quando eu trabalhei na prática, que tinha um nível de transação de 1.500 empréstimos e devoluções dia. O quanto isso ocupa da vida lá do bibliotecário, do auxiliar que está ali fazendo esse trabalho? Será que não é interessante adotar uma solução tecnológica, automatizar uma máquina? Então, a biblioteca onde eu estava comprou 4 máquinas de autoempréstimo. Elas começaram a fazer, pelas estatísticas, depois que a gente tirava, 70% do volume das transações eram feitas nas máquinas.
E aí a gente calculou, usou isso para calcular o quanto seria o custo de 70% do funcionário, ou seja, o salário dele, 70%. A gente pegou e calculou em quanto tempo a tecnologia se pagava. Porque 70% do atendimento poderia ser feito por uma pessoa. Cara, não vou cortar 70% de uma pessoa, mais do salário dela, mais os custos trabalhistas. E isso foi argumentado no momento da implantação da tecnologia. Ou eu implanto a tecnologia, ou eu contrato mais pessoal. Vocês estão entendendo como também o fato de eu ter essa noção me ajuda no momento de eu adotar a tecnologia. Catalogação, aqui a gente trabalha com três grandes, digamos, níveis, que é a catalogação de documentos meus, num sistema de catalogação, seja ele baseado em Anglo-American Cataloging Rules, seja em Research Description and Access, que é a parte agora da evolução do AACR2. Tem a gestão de bases de dados, pensa assim, se a minha instituição, naquele meu contexto, naquele meu escopo, vai precisar de bases de dados, será que o sistema que eu vou usar vai permitir a gestão dos contratos, vencimento, o custo, a lista de títulos que compõe aquela base? Será que no meu sistema atual eu faço a gestão do eletrônico? Da mesma maneira, a minha instituição quer partir para a digitalização, que é um outro momento. Eu posso querer fazer a captura dos meus documentos digitais. Isso pode ser parte do meu escopo. Que software eu vou usar? Que equipamento eu vou usar? E aí, isso vai ser integrado ou não com o meu sistema? Será que eu não vou ter que adotar um digital space, uma outra tecnologia? Quem vai fazer a digitalização por mim? Eu vou contratar? Ou vai ser alguém da minha instituição? Vai ser um serviço contínuo ou um serviço feito uma vez por ano? Ou seja, também pode impactar no meu ritmo de automação. Aqui a parte de aquisição mais pura, que fala de seleção e desenvolvimento de coleções. Toda a parte de controle de assinaturas, compras, gestão do orçamento. A Ketri, por exemplo, a diretora da biblioteca, ela tem lá R$500 mil para gastar. Será que eu consigo colocar essa informação no sistema para que, à medida que, por exemplo, vamos pegar aqui um caso da Ana Carolina. A Ana Carolina comprou um livro, já tira daquele saldo ainda disponível para compra, para que depois eu possa gerar uma estatística lá em um relatório que me diga que eu já aloquei 50% do meu orçamento. Então, eles se conversam, pensem assim. E nem tudo, como eu falei, vai ser um sistema só, mas é importante pensar nesse grande quadro aqui o que mais poderia ser incluído e que, eventualmente, requisitos vão ser atendidos ou não. Antes dos requisitos, é pensar em benefícios. Benefício, pensem, a maneira mais prática de pensar no como ou qual solução eu quero. É o que a instituição ganha no momento que eu adote, o que a equipe ganha, o que o usuário ganha. São esses três grandes pontos. Pensem em coisas assim, eu ganho mais tempo para trabalhar com atendimento ao usuário, eu gasto menos com, por exemplo, o pessoal que precisa organizar o controle de aquisição de maneira física. Eu posso ter um menor tempo de atendimento do usuário, eu posso ter uma maior velocidade de entrega do conteúdo remoto, ou seja, pensem nesses mais, maior, menos e menor para o que vocês pensem de benefícios. Uma vez que eu consiga discriminar esses benefícios, isso pode me servir no momento, pensem depois lá no projeto, na justificativa. Porque a justificativa é, pensem mais ou menos como se fosse o porquê daquele projeto. Então, se eu tenho uma lista clara de benefícios, simplesmente eu vou transcrever na justificativa. Porque quem vai me patrocinar, seja de cima, né? E quem vai me apoiar, que é de cima e de baixo, como eu digo, que são os gestores e os próprios colegas, que têm que comprar a ideia do projeto e botar em prática, eles vão saber o que esperar no momento da adoção. Então, já serve para também eu ter a lista de justificativas. E aí eu entro na parte de requisitos. Requisitos, quando eu estou trabalhando no software, eu posso trabalhar com requisitos que são chamados funcionais e não funcionais. E nada mais são do que as coisas que eu quero que o software atenda. Não é o benefício, daí ele vai ser a ação específica. Eles podem ser tanto funcionais quanto não funcionais. É interessante pensar nos dois. Por quê?
Os funcionais são aquelas ações explícitas. Eu quero que o meu software empreste e devolva livros. E eu quero que ele obedeça aos critérios de LGPD, por exemplo, a questão de privacidade. Quando eu falo em ação que eu quero fazer com o sistema, é um requisito funcional. LGPD, por exemplo, segurança da informação, que é uma norma ISO 27001, são requisitos que eu não vejo, mas que vão me dar mais confiança na adoção do sistema e garantir que ele funcione. Por exemplo, backup. Eu preciso que o sistema permita fazer backups periódicos. O funcionário e o usuário não estão nem aí para o backup. Eles não vão ver o backup funcionando. Mas, se eu der o backup e disser que o sistema tem backup, eu garanto que, mesmo que daqui a pouco o sistema saia do ar, que dê um problema com o servidor, eu tenho como restaurar esse backup. Então, os funcionais, eles vão ser os requisitos que eu posso ver em operação. Para quem quiser se aprofundar, em 2014, no SNBU de Belo Horizonte, eu dei um curso que explicou esses detalhes. Então, eu falei de um ecossistema, falei de necessidades de serviços lá na época, né? Vocês estão vendo que provavelmente mudou desse tempo para cá, mas eu já entrei na plataforma de serviço. E eu falei, em termos gerais, de critérios que servem tanto para a parte gestão, biblioteca, informática e também nos serviços e processos. Então, é um curso, quem tiver interesse depois de ver, ele está disponível de forma aberta. Pode procurar lá sistemas de informação, análise multicritérios, que relata esses critérios. Porque pensem assim, ó, se vocês sentarem hoje com 3 pessoas, elas vão dar critérios diferentes. O gestor da biblioteca, ele está pensando na questão financeira lá, no custo, ele está pensando na questão de sustentabilidade a longo prazo daquele software. O bibliotecário, ele quer ver se cataloga, se empresta, se é compatível com RDA, se é compatível com RFID, e o cara da informática vai perguntar, ele faz backup? Ele tem redundância? Qual é a política de upgrade de software que a empresa adota? Ou seja, vocês estão trabalhando com 3 grandes conjuntos e tem que definir esses requisitos depois de acordo com as pessoas envolvidas. Então, o projeto, nesse momento, é chamar pessoas que possam também, vão pensar assim, colaborar no sentido de usuário, que a gente não trouxe aqui. Se vocês enxergam, por exemplo, numa solução de software que um usuário-chave possa participar, por exemplo, numa instituição acadêmica, chamar um professor para que ele possa também dar uma contribuição, mesmo que ele, mas ele não entende de biblioteca, ele não entende de software de biblioteca, mas ele vai ajudar vocês a entender as expectativas e lá na frente os benefícios para a instituição. Ou seja, eu consigo, o professor aquela vez me falou que seria interessante que a biblioteca oferecesse tal coisa, deixa eu ver como eu faço isso com software, ou se os softwares que eu estava lendo fazem aquilo. Eu não coloquei aqui na época, mas eu diria que dá para engajar também o usuário. Claro, eu não vou chegar agora a fazer um estudo de usuário para a escolha de software. Não. Teria que ser uma pessoa-chave que tem já essa ideia de colaboração com a biblioteca para apoiar esse processo. Avançando um pouquinho para a ideia de opções de software. Quando a gente fala em automação, e aqui eu só vou falar em software, tá? Não vou falar tanto em equipamentos, mas em software, existem modelos e provedores diferentes. Hoje ele pode ter já, por exemplo, um filtro, se vocês forem partir para uma seleção já de opções, baseado nos requisitos, eu consigo saber quem atende ou não. Eu posso elencar uma lista de 20 requisitos, de 50 requisitos, de 100. Só para vocês terem uma ideia, a gente está trabalhando na EBSCO com uma empresa aqui no Brasil para a seleção de um software, e a empresa já nos mandou a lista com 150 requisitos. Sejam eles funcionais ou não funcionais, estão lá e a gente vai ter que dizer se atende ou não. Então, nesse sentido, quando a gente sabe a lista de requisitos, eu consigo avaliar sites de empresas, posso solicitar também, é um caminho, pensem assim, muitas empresas de software hoje trabalham com request for information, ou seja, eu faço uma lista de requisitos e eu pergunto para a instituição, por favor, me informe como a sua solução de software atende esses requisitos. E eles vão devolver a lista com a informação, se atende ou não e como. Uma vez que vocês tenham, por exemplo, mais de uma opção, vai servir para que vocês escolham a que atende mais ou a que atende melhor.
Podem ser comerciais, podem ser livres. Podem ser instalações locais ou na nuvem. Eu posso ter uma empresa, vou pensar um exemplo, a EBS, ela é uma empresa comercial, ela vai oferecer uma solução de software comercial. Ou ela pode oferecer uma solução livre também. A EBSCO, por acaso, hoje está trabalhando com solução de software baseado no software livre, é o Folio. O software não tem custo, mas o nosso serviço é na nuvem. Então, a gente só cobra o serviço. Tem empresas, aqui não é tão comum no Brasil, mas o Corra, por exemplo, é um software livre, que foi criado na Nova Zelândia. Tem já a opção de usar ele em português, ele é um software livre. No Brasil, ainda não tem empresa que instale ele na nuvem e cobre como serviço, mas na América Latina já tem. Então, é possível pensar também numa solução como o Aleph, como era no passado. Só dando um exemplo, era um software comercial instalado localmente. Vai fazer muita diferença o modelo que eu escolho. Porque aqui, num software local, eu tenho custo com equipamento, eu tenho que ter um ambiente para instalar esse equipamento, eu vou ter que adquirir licenças no software comercial local, eu vou ter que ter especialistas na minha instituição para me dar suporte àquele software. Desde a seleção, vocês viram, que é interessante incluí-los, na implantação, no upgrade, na manutenção, porque pode dar algum problema. Ou optar por um software como serviço que vai ter um contrato de manutenção. Então, eu vou selecionar uma empresa, vou dar um exemplo, a Lepidus Tecnologia. Ela trabalha com automação e prestação de serviço para o CR, que é o software aquele que faz a gestão de editoração de revistas no Brasil. Eu posso falar lá com o Diego, Diego, me instala a JS e me dá manutenção. Eu faço um contrato, pago, ele faz tudo. Eu não preciso saber que servidor é, se tem energia elétrica, se tem backup, está tudo incluído no serviço. Então, também é interessante pensar nos custos e os benefícios que cada modelo vai ter. Tanto que eu mostro aqui, ó, quando eu tenho software local e hospedado, eu não vou falar aqui da questão de ser livre ou gratuito, ou comercial ou livre, desculpa, mas a gente começa a pensar em questões que acontecem com o teu data center, quando eu tenho software local, com os equipamentos, porque eu tenho que comprar, eu tenho a cada 4 anos, muitas vezes, que comprar um novo, porque aquele lá perde a garantia. Tem a garantia, daqui a pouco eu tenho que pagar pela garantia, trocar peças. O sistema operacional que é instalado no software local, ele existe um contrato, uma licença daquele sistema operacional, seja Windows, seja Linux. O upgrade de versão, eu estou com a versão 5, eu quero mudar para a versão 6, chama a TI. O rapaz não está mais aqui. Saiu da universidade. E agora? Vai ter que contratar alguém especializado ou não vai ter como fazer, por exemplo, quando é local. Backups. Os backups, por exemplo, para vocês terem uma ideia, backup de verdade ele é feito assim. Eu copio os dados e eu levo para outro lugar. Por segurança, porque se aquele servidor queimar e o backup estiver ali dentro, eu perco junto. Então, é preciso fazer o backup em uma mídia separada. Isso seja disco, fita, e transportar, inclusive, para um outro lugar. A cada serviço que a gente chama, e a cada espaço, né, 1 tera, 2 teras, tem um custo adicional. Então, o backup tem o seu custo também. Estações de trabalho, a gente fala o seguinte, eu estou agora aqui em Porto Alegre acessando o sistema, vamos pensar. Eu tenho que instalar um software cliente, que a gente chama. Então o Aleph, o Pergamo, o Sofia, tem que instalar um programa que só funciona no Windows. Se é uma instituição, biblioteca, tem que comprar a licença do Windows que vai ali. Quando é como serviço, geralmente funciona na web, que eu posso usar o software que eu quiser, não preciso pagar uma licença. Da mesma maneira que o que diferencia, contratos. Imagina, eu tenho o servidor, o sistema operacional, eu tenho o software em si, eu tenho o backup, tudo são contratos separados. Quando eu uso a opção de modalidade software como serviço, está tudo lá. Eu não preciso me preocupar com contratos individuais, porque o contrato é único. Então, vocês estão percebendo que são opções que já estão começando a surgir com maior força no mercado de ter o software como serviço. Então, em vez de eu pagar uma licença para uma empresa e mais os custos de TI, como vocês estão vendo aqui, eu posso optar, por exemplo, também para fazer um projeto já voltado para uma solução hospedada. Às vezes, acontece da própria instituição ter a sua própria nuvem. E também é uma opção de ela instalar nesse ambiente virtual, que a gente chama, e eliminar daqui alguns custos.
talvez não todos, mas já colabora. Então, vocês estão vendo como envolver a TI, no princípio do projeto, impacta no modelo que eu vou seguir, nos custos que vão vir desse modelo. Já tenho tudo que eu quero, já escolhi o software, tenho os requisitos, vamos colocar em prática. Não é tão simples quanto parece. Cada modelo, e vocês devem estar se dando conta, num projeto de automação, vai partir para uma série de ações diferentes. Se eu tiver que envolver a TI local, comprar um servidor, isso é uma ação. O comprar o servidor, que vai atender o requisito daquele provedor, é uma ação. Se eu tiver que envolver uma equipe, ou duas, ou três de TI, que às vezes é o banco de dados, rede e hardware, às vezes são equipes separadas, eu tenho que colocar eles nesse plano de ação. Mas eu contratei na nuvem, já é, por exemplo, uma ação que eu não tenho. Eu estou trazendo aqui para vocês um modelo que a gente pode usar, que é da administração, e que ajuda a descrever, quase como se fosse um brainstorming no primeiro momento, as etapas que eu preciso para cada uma dessas ações. Porque as ações vão refletir daqui a pouco, vocês vão ver. Esse modelo chamado 6W3H, porque são seis quantos, como e três how, aqui a gente está vendo, ó, how many. Então, quanto, para quem, por quê, quantos, o quê, quem, onde, como e quando. Vamos dar um exemplo, eu tenho que comprar um servidor. Então, quanto é um servidor? Para quem? É para o software ou para a biblioteca? Por quê? Porque eu optei pelo modelo de software local. Quantos? Ou quantas pessoas, tá, vão ser envolvidas aqui. A gente pode pensar nas duas. O que, então, aqui é o próprio, por exemplo, servidor. Quem vai fazer a instalação desse servidor? Eu vou contratar alguém? Alguém da TI? Eu tenho alguém da equipe que faça? Onde vai ser instalado? Ah, é no servidor da instituição. Tem espaço, será? Ou vou ter que comprar o servidor virtual? Como vai ser feito? Ah, o técnico vai baixar o software do GitHub, por exemplo, se for livre, e vai instalar. Quando ele vai fazer? Vocês viram? Uma etapa que é só preparar o ambiente já cria uma, digamos, eu faria cada um desses conjuntos em uma linha para cada ação. Isso que eu estou só falando em preparar a parte física, mas se eu tiver que trabalhar antes, ou seja, descrever quais serviços vão ser automatizados. Se eu já tenho software, tem que migrar. A migração é uma das ações. Quem vai fazer? Quando vai fazer? Vocês viram que se encaixa? Esse é um modelo que pode me ajudar a fazer o cronograma depois. O projeto, e aí eu falei com a Ketri, eu não vou entrar em tantos detalhes, mas aqui são elementos genéricos, diria, de um projeto. E eu tenho contexto, ou seja, onde eu estou, qual é a minha necessidade atual, a justificativa, eu vou colocar os benefícios que eu tinha levantado. No momento de adoção de uma tecnologia de automação, os objetivos, tanto geral quanto específicos, eu vou ter o software instalado para automatizar os serviços da biblioteca. Vai ter a parte que faz a gestão da catalogação, eu quero também que seja disponibilizado, ou seja, os objetivos em geral. Recursos que eu vou utilizar, incluindo custos, e o custo é da pessoa também. Eu sempre falo, tem recurso financeiro, recurso humano, recurso tecnológico, recurso institucional. E aí eu vou descrever tudo isso num cronograma. O cronograma, vocês podem pesquisar, até para vocês verem uma coisa que eu digo que é bem visual, tem um gráfico chamado Gantt, com dois T's, gráfico de Gantt. Ele é uma visualização num projeto que mostra, por exemplo, as etapas, os responsáveis, e a que a gente chama, que é a interdependência. Eu posso ter ações que eu posso executar em paralelo, tem ações que eu posso executar uma depois que a outra já foi cumprida. Então, eu consigo amarrar nesse gráfico e deixar bem visual esse controle, para eu saber, por exemplo, o percentual de execução de cada uma das etapas, quem é a pessoa responsável, que eu posso ir lá e cobrar, olha, pegar o nome mais de um colega aqui. Olha, Eduardo, tu é responsável pela instalação do sistema, por que que não foi feito ainda? Ou seja, vai dar para o gestor, que geralmente vai ser a pessoa que é a diretora ou a quem ela delegue, que seja o gestor do projeto. Gestão de projetos é uma área separada, tá? Tem hoje campos de estudo em gestão de projetos, tem cursos de especialização,
Eu adoro também, trabalhei já, comecei minha especialização nessa área, uma época, e que mostra outras opções de gestão de projeto. Mas eu não vou falar da gestão em si, tá? Aqui é só o pensar o projeto e apresentar para as pessoas que vão aprovar. Mas depois lembrem, um projeto ele tem que ser gerido. No momento da gestão, uma etapa é colocar em funcionamento. Eu sempre digo, um software de automação, um projeto, quase nunca termina. Porque eu posso até instalar o software, mas o software está ali sozinho, ele sozinho não faz nada, quem vai fazer são as pessoas. E, em geral, é um projeto. A gente, por exemplo, na EBS, que tem agora com o Folio, trabalhado com um período de 7 meses de implantação, fora o período que depois vai ter durante a execução do uso do software em si, que é indefinido. Mas aqui, eu diria, o que nos ajuda no sucesso são esses três grandes pontos que eu diria, para a gente fechar. Primeira coisa, esse apoio da direção, e aí entendam direção como o órgão gestor, tá? Da instituição que vocês estão trabalhando. O planejamento, vocês viram que um projeto, ele, lá do início, quando eu estava levantando requisitos, quando eu estava pensando no cronograma, quando eu estava determinando escopo, eu estou planejando, ou seja, sentar, rabiscar, fazer brainstorming, 6W3H, ou seja, o que se puder fazer de documentos e projetos que me ajudem a colocar, executá-lo em si, é útil. Nada é, digamos assim, limitado. Pelo contrário, planeje. O quanto mais a gente planeja, melhor a gente calcula o sucesso e o risco, que numa gestão de projetos são os dois elementos essenciais. Se eu estou fazendo e está dando certo, ou se não está dando certo, tem um risco, ou como eu posso arrumar. Então, o planejamento é o essencial e documentado, porque daqui a pouco até uma questão assim, ah, eu ia comprar um servidor com backup, está lá no planejamento que ia ter backup, ou seja, eu consigo ver que estava lá descrito que era um requisito que deveria ter sido comprado ou pago, sabe? Mas se eu não tenho isso bem descrito, não vai funcionar. Da mesma maneira, é trabalho em equipe. Não existe equipe para software. Por mais que a gente diga, ah, eu vou lá, vou baixar o BibLibre, vou instalar e daí vamos começar a usar e automatizar a biblioteca. Eu diria que hoje o software é o de menos. Eu posso daqui a pouco usar uma solução caseira. Existem casos em que tu pode desenvolver o software localmente, se tua equipe tem gente de programação que topa criar um software para fazer aqueles serviços que tu quer. Ou daqui a pouco vou dar um exemplo. Tem instituições acadêmicas que usam software de gestão. Dando um exemplo, o SIGA, o TOTVS, que já tem o seu módulo de biblioteca. Ou seja, eu posso informatizar a biblioteca com um módulo que eu já tenha. Mas imaginem que ainda assim eu vou ter que ter dependência no trabalho. Biblioteca, TI, gestão acadêmica, para adotar aquele módulo de biblioteca do sistema de gestão. Porque já está até pago, né? Já faz parte lá do pacote, eu estou só usando. Vocês estão entendendo? Não é porque está lá o software, que ele até já está lá, que vai ter um sucesso. Eu vou ter que envolver bibliotecários para estudar o módulo, eu vou ter que envolver a TI para descobrir o que que eu tenho que customizar para mim. Geralmente, esses softwares como SIGA-A, TOTVS, eles têm esses módulos hipercustomizáveis. E eu tenho que entender quais eu vou adotar para criar os manuais depois, para treinar as equipes, para botar em operação, fazer um controle. Vamos nos reunir, quem sabe, a cada semana para revisar a adoção da circulação. Está dando para funcionar, para emprestar e devolver livro bem? Ah, eu estou conseguindo catalogar uma tese digital que o meu professor me deu aqui. Ou seja, tudo eu tenho que parar depois e é um ciclo contínuo, ou seja, eu tenho que trabalhar com a equipe toda e distribuir tarefas. Eu não vou conseguir. Eu conheço software, eu fiz lá um curso de informática e agora eu já baixo aqui o BibLibre e saio usando. Não vai funcionar. Eu vejo por experiência própria, muitos casos de software ou soluções tecnológicas, quando eu não engajei a equipe, eu fiz trabalho em equipe, eu não tive apoio da direção, eu não tinha planejado, ele já nasce morto, quase assim, não vai dar tão certo. É muito difícil, tudo vai ser sorte. Ah, eu botei um software, o diretor olhou, ah, que legal, tu botou o BibLibre, legal, vou falar na reunião para todo mundo usar. Muito difícil que isso aconteça. Tem que ser o contrário. Ele já conheceu o projeto, então vocês estão entendendo que, inclusive, o próprio projeto,
ele pode ser para vocês um documento que vira uma apresentação no PowerPoint e que vocês apresentem. Olha, estamos pensando em adotar uma solução que vai atender esses serviços, vai trazer esses benefícios, escolhemos tal opção e vai custar tanto. Uma apresentação, por exemplo, assim, rápida, de 10 minutos, é feita para o gestor, ele vai dar um acordo, ele vai dizer, oh, não, minha equipe já está sabendo, eles trabalharam em conjunto, então ele vai dar um ok, vai pagar, vamos pensar assim, né? Vai comprar a ideia, e nesse sentido vocês vão ser vendedores internos, e botar o projeto em execução. E aí entra o trabalho realmente técnico de vocês. Ou seja, a solução está lá. Mas vocês têm que fazer refletir nessa solução o trabalho de vocês. Assim que o projeto, digamos, de automação vai ter um maior sucesso e uma durabilidade, sustentabilidade, eu diria. Que a ideia de implantar, a gente sempre pensa, não vou fazer um projeto que dure um mês. Então, quanto melhor a gente se prepara e conversa e trabalha em equipe e avalia riscos, sucessos e etapas necessárias, mais garantia de longevidade ele vai ter. Então, era essa a minha apresentação. Foi geral, assim, mas para dar um norte para vocês de que existem questões que a gente tem que avaliar, ou seja, não é só baixar o software e instalar, mas que não é impossível. Não importa o tamanho da biblioteca, o tipo de biblioteca, a automação, ela é sempre bem-vinda. Nossa, Michelangelo, parabéns, viu? Isso aqui é resumir informações em tempo recorde. Foi um briefing, assim, fantástico. É, bem, pessoal, se vocês quiserem fazer perguntas, fiquem à vontade, tá? Podem fazer perguntas. Eu tenho algumas perguntas para fazer para ti, Michelangelo. Claro. É, de acordo com a tua experiência... O que tu... Ó, o Vinícius também tem três perguntas. Isso, pessoal, vão se inscrevendo aí para fazer perguntas. Se quiser, pode deixar a mãozinha ali levantada, tá? Isso. A primeira pergunta que eu queria fazer, depois eu já leio a do Vinícius. O que é mais difícil? É automatizar hardware ou software? Ou ambos são difíceis porque têm as suas particularidades? Na tua experiência aí, na tua vivência, o que tu achou? Na realidade... Em termos de hardware, que eu tive de experiência foi muito a adoção da identificação por radiofrequência, quando a gente, na época lá na PUC, que eu trabalhava lá, foi adotado. Só que hoje em dia está muito assim, evoluída a prática de implantação. A parte mecânica, como digo lá, botar uma máquina dentro do ambiente, ligar os cabos de energia, de rede lá, isso a própria empresa vai fazer. Mas o pior ainda é fazer com que ela funcione com a tua solução. Então, tem máquinas maravilhosas, fazem até devolução de livro, mas se o sistema não for adequado, bem configurado e estável, não vai garantir que ela funcione bem. O software sempre vai vir primeiro. E até a complexidade, assim, só para vocês terem uma ideia, quando eu trabalhei na PUC lá, que foi adotada a devolução, veio um americano para fazer a instalação lá e disse, olha, eu preciso que tu deixe o sistema configurado dessa maneira. E eu fui lá, configurei, dei 10 minutos eu devolvi para ele um papel, ó, tá aqui, ó, só coloque esses dados aqui no sistema e testa. Aí ele foi lá, colocou um endereço de um servidor, que a gente chama, que é o número IP, e uma porta, que é por onde a comunicação é feita com o servidor, entre a máquina e o servidor, e ele testou e funcionou na hora. Ele disse, foi a instalação mais rápida que eu já fiz. Mas para vocês entenderem, estava tudo preparado antes, no software. Né? Por isso eu digo assim, hoje em dia, às vezes muitas coisas de implantação de máquina ocorrem porque não tem, no lado do software, uma configuração adequada. Uhum. Então, sempre é o mais assim... E é mais complexo, né? Quando a gente instala o software, vamos pensar num caso do Pergamo, que é um sistema acadêmico já, né? Mas da mesma maneira, um BIB livre, eles podem ter suas particularidades. Cada um na sua escala, claro. Né? O BibLibre vai ter lá uma instalação local, mas vai dar um erro no computador. O Bergamo é um servidor, daí tem toda a parte, por exemplo, às vezes, de integração com outros sistemas. Por exemplo, porque esses sistemas acadêmicos, às vezes, têm também uma particularidade. Uhum. Eles têm que se integrar com o sistema da instituição para sincronizar os alunos. Por exemplo, cada vez que um aluno entra, cadastra no sistema da biblioteca. Cada vez que o aluno, por exemplo, se forma, tira da biblioteca, né? Desativa ele. Ou seja, existem outras complexidades em software que não tem tanto em hardware. Uhum. Como eu falei, isso é um requisito. Por exemplo, o meu sistema tem que conversar com o sistema de alunos. Uhum. Isso é um requisito.
E como é que eu vou fazer? Será que é só ligar e fazer funcionar? Ou tem que ter um desenvolvimento especial? Quanto é que vai custar? Quem vai fazer esse desenvolvimento? Então, aí começam as complexidades. Mas software, geralmente, tem uma complexidade adicional. Beleza. Beleza. E deixa eu ler aqui as perguntas do Vinícius enquanto... Claro. O pessoal vai... Ele... Ah, nossa, mas essa pergunta é muito difícil, Vinícius. Ele perguntou assim, como convencer a direção a apoiar os projetos em instituições públicas, né? Governamentais. Sim. Hoje eu diria assim que eficiência é uma palavra que nunca sai de moda, sabe? Quando a gente fala em questão de melhorar a eficiência e aí junto com a eficiência diminuir custos, são palavras que ou que o pessoal, eu diria, não só na área pública, tá, mas na privada, mais ainda. Tu começa a mostrar que a adoção do software, por exemplo, diminui a necessidade de tu ter muitas pessoas naquela função, ou seja, tu pode inclusive daí tirar uma pessoa que está fazendo aquela função e passar a atender necessidades dentro daquele órgão de outras funções. Quando a gente adotou, por exemplo, a gente, que eu digo, onde eu estava trabalhando, a automação com radiofrequência, que tinha radiofrequência e as máquinas, se falou, por exemplo, em ou contrataria 10 pessoas ou comprava os equipamentos. E aí eles começaram a calcular, o pessoal sabe direitinho, o custo do CLT lá, né? Ah, o salário vai ser X daquela pessoa que tem que contratar, multiplica por 0,8, aí vai lá, soma, calcula, se paga em 3 meses, 3 anos. Ou seja, começar com argumentos de aumento de eficiência, diminuição de custos, porque melhora o atendimento, da mesma maneira, o quanto de benefício gera. Vamos pensar o seguinte, a gente precisa atender agora de forma remota o pessoal para fazer, se for uma instituição de ensino ou de pesquisa. O acervo físico que eu tenho lá talvez não seja adequado, mas se eu tiver lá um sistema de automação, de descoberta com e-books, eu estou dando, olha, isso aqui vai atender a necessidade para vocês poderem manterem o atendimento remoto. Ou seja, sempre pensem na questão de benefícios e como na prática ajuda vocês, é um convencimento de quem vai adotar. Mas daí ele vai dizer assim, ah, mas tu está me dizendo aqui que custa 100 mil dólares. Claro, daí eu não tenho argumento. Se o custo é muito elevado no uso da solução, é uma questão de custo-benefício. Mas daí é um equilíbrio, eu diria, de mostrar o quanto melhora. Tem uma segunda pergunta, plataformas de trabalho em equipe são boas alternativas, como o Gráfico Gigante, por exemplo, Monday.com? Nesse sentido da gestão do projeto, é aquilo que eu falei para vocês. Quantas ferramentas vocês puderem ter depois na execução ou implantação do projeto, né, como a gente chama, para gestão melhor. Hoje tem várias disponíveis para gestão de projetos aí no mercado, assim, online, gratuitas, que são colaborativas. Pensem no mínimo o seguinte, tá? Eu tenho que fazer uma planilha de ações e responsáveis. Eu posso fazer isso no Google Spreadsheet. Não vou pagar nada e vai ser uma ferramenta online para eu gerir meu projeto. Todo mundo que tem acesso vai preenchendo e marcando se já concluiu ou não, indicando o status, se tem alguma observação, se está emperrado e por quê. Ou seja, a Ketri gerencia aquela planilha do Google e todo mundo vai usando ela. Ou seja, às vezes a ferramenta em si não é o que vai fazer a diferença, mas usar ela e todo mundo colaborar. Porque não adianta também eu criar um projeto e depois a cada 5 meses eu revisitar o documento para ver se está andando ou não. Aí vai dizer, ah, mas tinha uma coisa que há 4 meses deu um problema lá, ninguém me avisou porque não tinha mais aquela peça lá do servidor que estragou e é por isso que o software está parado. Imaginem, estou criando uma crise, sabe? Mas um projeto ele tem que ser consultado e alimentado constantemente. Qual ferramenta? Às vezes a instituição já tem alguma, ou vocês podem escolher várias aí vão ajudar. A terceira, como a biblioteca já. Caso a biblioteca já tenha um software de gestão de acervo, mas que não atende os requisitos de forma adequada, como poderíamos proceder? Recomeçar o projeto? Eu diria que um novo software, nesse sentido, é um novo projeto. Uma das justificativas lá vai ser porque o software não atende os requisitos atuais, ou as demandas atuais dos nossos usuários, em função da pandemia, a necessidade de acesso remoto,
Ou seja, lembrem que eu falei, as necessidades geram justificativas ou para trocar o software ou para fazer um upgrade dele. Imaginem assim, ó. Não que eu vá fazer um projeto de upgrade de software, hoje em dia não é tão mais comum, mas hoje eu tenho um software local e eu quero comprar um software comercial. Eu posso discriminar nas justificativas os problemas que eu tenho com o software local. Ou daqui a pouco eu quero agora migrar para uma solução como o Folio, como um exemplo. Essa eu poderia discorrer para vocês um outro dia inteiro. Mas assim, ele traz muitos benefícios e eu posso pegar as características que os softwares atuais não atendem para justificar um projeto novo. Eu diria que hoje em dia, muitos dos softwares que a gente vai adotar, eles vão exigir um projeto novo, porque às vezes até o modelo muda. Se antes eu tinha o software lá local e agora eu tenho na nuvem, é um novo modelo, são novas pessoas, é um novo investimento. Mesmo que seja local, daqui a pouco eu posso contratar uma empresa que instale ele para mim, ou eu posso botar no projeto que a minha equipe de TI vai instalar. E eu tenho que prever e ter já, claro, a concordância que vai acontecer dessa maneira. Então, sempre é um novo projeto. Se eu mudo assim de software, é um novo projeto. Claro, o upgrade não, porque eu posso abrir uma ordem de serviço lá e alguém vai lá e troca a versão. Às vezes é tão simples quanto. Mas, assim, um projeto novo, uma solução nova, até para vocês se resguardarem do sucesso, lembra que eu falei, né? Escrevam, planejem tudo, documentem um projeto novo. É um projeto de troca de software. É um projeto. Ele não é de implantação de um novo, mas da troca, ele vai ser um projeto. E não é incomum. A gente tem visto casos agora, eu estou trabalhando junto com uma equipe aqui no Chile, que eles tinham, por exemplo, a Aleph, e estão trocando para o Folio, a Universidade de Concepción, no Chile. É um projeto totalmente diferente. Assim, envolve etapas diferentes, pessoas diferentes, pensares diferentes, são fluxos de trabalho diferentes, decisões de políticas de circulação, de catalogação, de aquisição diferentes. Então, é uma adoção nova. É quase assim: eu vou usar do antigo os dados, migrar os dados do sistema antigo para o novo. Isso é uma etapa. Vai ter lá quem vai fazer, quem vai verificar. Então, vai ser uma etapa, mas é um projeto novo. Tem mais uma pergunta, uma indicação aqui. No centro de documentação onde atuo, Vinícius Trilha, iniciamos o processo de automação para gestão do acervo com o BibLivre 5, acho, há mais ou menos 2 anos. No entanto, o sistema ainda não está na nuvem da instituição por conta da relutância da prefeitura em fornecer o espaço deles em nuvem para a biblioteca. Nesse caso, o acesso aos usuários do nosso acervo não acontece de modo remoto. Então, imaginei, como eu comentei com vocês antes, é uma necessidade que poderia ter partido lá atrás, que era a solução precisa atender o acesso remoto. Talvez lá na época, claro, não tinha pandemia, não se percebia tanto isso como necessário. Hoje, eu tenho que dizer lá, não, é necessário que esteja no ambiente virtual para promover o acesso remoto, para que os pesquisadores possam acessar de casa os conteúdos digitais, ou pelo menos localizar o documento de casa e fazer a requisição para retirar depois aqui. Tem que ter lá uma opção para fazer pedido de reserva ou solicitação de documento. Ou seja, vocês entenderam que a necessidade justamente vai discriminar o quanto é a instalação. É o BibLivre, é igual, mas uma coisa está numa máquina isolada, outra na rede, na nuvem, que todo mundo pode acessar remoto. Então, realmente, eu diria que hoje é justificar, faria isso, né? Em função da questão da necessidade, agora, para os usuários acessarem o nosso documento, manutenção do nosso atendimento nos serviços da biblioteca. Agora ele não vai ser tanto um projeto, claro, né, que já está ali, mas eu diria que é uma solicitação para que, ou até dizer como parte do projeto de implantação do BibLivre, iniciado em, ou seja, vendam agora até que o projeto não terminou. Eu faria assim, pelo menos, né? Eu tentaria dessa maneira abordar para que eles entendam que o projeto agora teve esse viés e que ainda precisaria do apoio. Ah, o Vinícius agradecendo aí as dicas.
Muito bacana, Michelangelo, muito legal. E o bacana é que tu nada ali pelos dois rios, né? Tu é bibliotecário e E também é analista. profissional de TI, analista de TI, então tu tem o viés de ambos os lados, né? Então é bem bacana a gente ter esse teu relato, né? Esse teu Essa depoimento. experiência, eu digo assim para ti, hoje eu conheço algumas pessoas que têm essa formação, que são bibliotecários e fizeram a formação em informática. Sempre estão atuando em algum projeto, alguma coisa diferente, porque eu sempre digo assim, conhecem bem depois as capacidades dos projetos, ou seja, o que que eu posso e como eu posso fazer, e tem também como conversar com o gestor e com a equipe de TI. Porque senão a gente fica muitas vezes vendido. Eu digo assim, ah, eu quero adotar um software. E a equipe de TI diz, ah, não, isso não pode. Aí, tu acredita? Não, eu sei que pode, eu já vi tá aqui, isso aqui é possível assim, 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 assado, a gente pode fazer dessa maneira. Ou seja, talvez não precise fazer um curso inteiro de informática, como eu fiz um curso de análise de sistemas de durou 7 anos, era um curso de 4, mas eu fiz em 7. Então, eu falo, eu sei como é que é a questão de banco de dados, interoperabilidade, capacidade de software, espaço em disco e coisas que, modalidades, por exemplo, que ajudam até depois, assim, no dia a dia do trabalho com essa área de automação. E entendam automação, eu sempre digo assim, ó, ela tem que ser entendida hoje com um aspecto bem amplo. Um espectro ele pode ser desde a parte de serviço mesmo, ali, empréstimo de devolução, acesso à informação, pode ser, por exemplo, hoje, uma busca integrada, uma descoberta. Ah, eu tenho que instalar um proxy. Qual proxy eu adoto? Como eu faço a manutenção dos IPs lá do proxy? Dando um exemplo. Como é que o usuário acessa de casa? Ou seja, eu estou atendendo, porque eu tenho que fazer entregar o acesso da informação a quem necessita daquela informação. Usando um software para gestão daquele livro impresso, porque é empréstimo, né, entre o aluno e o usuário, entre o livro e o aluno, pode ser um e-book, então eu tenho que garantir o tráfego lá na rede para que ele acesse de casa, no seu telefone, por exemplo. Então eu vou escolher uma plataforma de e-books compatível com telefones ou com tablets, ou que ele pode acessar remoto, não precisa mais estar local. Ah, tem login e senha lá de uma biblioteca X. Ah, então como é que eu faço a gestão dos usuários que têm acesso? Vocês estão entendendo que tudo tem a ver entre o bibliotecário ser um intermediador, entre o que a biblioteca oferece e a informação que o usuário precisa. Então, informatizar ou automatizar, eu enxergo sempre com um espectro muito amplo, assim. Eu nunca delimitei, não, automatizar é só emprestar e devolver. Por quê? Ou seja, e aí que eu falo, nem tudo vai ser uma única tecnologia. Porque daqui a pouco eu posso ter, vamos dar um exemplo, tá? Prático e real. Eu posso ter meu sistema de empréstimo e catalogação com o Corra. Mas eu também quero que o aluno tenha acesso a um portal de informações e bases de dados que eu posso usar um sistema de descoberta. Pode ser o ViewFinder, que é gratuito, pode ser o da EBSCO, pode ser outros. Ou seja, eu posso criar um projeto onde os meus recursos e as etapas vão. Vamos ser, por exemplo, instalar o Corra. Depois, implantar o serviço de descoberta. Você está entendendo? Não é uma tecnologia só. Daqui a pouco vai ter a instalação do servidor de proxy. Quem vai hospedar? Quem vai configurar? Você está entendendo? Ou seja, e aí entra o plano de ação, porque vai me ajudar nas etapas lá do cronograma. Aí eu tenho que ter instalado o sistema, depois a descoberta, depois o proxy. Ou eu posso fazer em paralelo. E daí, quais tecnologias estão envolvidas na automação? Vai ter uma máquina de autoempréstimo? Ela tem que se pagar, a gente sabe, na verdade, é isso. Uma máquina de autoempréstimo, para eu ter ela lá, ela teria que se justificar, como eu falei para vocês, tem um volume muito grande de empréstimos. Ah, mas agora está tudo biblioteca fechada. Hoje em dia, justificar a adoção de uma máquina de autoempréstimo com biblioteca fechada é quase impossível. Porque tu vai que justificativa tu vai dar? Ah, eu quero diminuir as filas. Ela não tem fila. Vocês estão entendendo o contexto? Como um contexto que vai de direcionar o como eu quero e quanto, e com qual software, com qual tecnologia. Então, é olhar para o contexto, pensar, se eu tivesse no lugar daquele usuário ou no lugar daquele funcionário, o como eu gostaria de trabalhar. Ah, eu quero entrar no meu sistema de casa lá para fazer lá um controle das bases de aquisição. Eu quero poder trabalhar remoto, fazendo a gestão de catalogação.
de documentos digitais, por exemplo, posso fazer de casa. Ah, eu quero que o meu aluno, depois que eu cataloguei, tenha acesso na ferramenta, ou seja, vocês estão entendendo que, mesmo agora, nesse ambiente híbrido que a gente vai passar a ter, se pode pensar em como eu quero melhorar o meu atendimento, e daí sim as soluções vão ter que trabalhar para isso, é para me ajudar a melhorar o meu atendimento. Se a solução está ali, a justificativa está pronta, vocês estão entendendo? A justificativa, quando for falar com o gestor para convencer ele, está tudo descrito, porque eu tenho como mostrar o quanto melhora, o quanto favorece, ou se está, por exemplo, no sentido assim, de eficiência, o quanto diminui os tempos de trabalho. Então, tudo se consegue. Oi, então, Michelangelo, para finalizar aqui a tua fala e o nosso webinar, se pudesse voltar aí no passado, aí, a partir das tuas experiências com projetos anteriores, quais dicas aí de ouro você daria para si mesmo, assim, para evitar ou para melhorar a eficiência aí, né, dessa etapa de informatização ou de automação de unidade de informação? Olha, eu trabalhei com alguns projetos dentro de universidade, na maior parte do tempo, e também com projetos grandes. Na época do portal da CAPES, por exemplo, atual portal da CAPES, eu ajudei como consultor na seleção assim, dos softwares e como eles iam se integrar, na realidade, mais do que seleção, claro. Mas eu diria que hoje, voltando no passado, em relação a soluções, eu acho que trabalhar com um estudo mais detalhado assim, de soluções que melhor atendam e avaliar melhor sempre os custos-benefícios, o custo e o benefício é melhor, sabe? Quanto mais detalhado tiver essa parte do quanto se ganha e quanto se perde, ajuda a ter uma garantia melhor na tomada de decisão. Porque um projeto desse tipo, ele pode ser, às vezes, de média, longa duração. Uma vez que eu escolho, por exemplo, uma arquitetura, como eu falei, né, um modelo, e eu escolho também o software, eu fico com ele. E, às vezes, nem que eu queira, eu mudo. Como até o Vinícius comentou, ah, mas eu quero mudar, como é que eu convenço? Às vezes, não dá. Vou dar um exemplo. Se optou, por exemplo, quando eu estava trabalhando lá, por uma solução que era local. E aí, nesse momento também, ou se cobrava e se partia para uma solução que era muito mais cara, ou não tinha o que fazer. E o servidor não se alterou, por exemplo, não tinha como trocar o servidor, porque tinha um custo mínimo, mas não podia trocar. No momento, hoje, eu digo assim, as soluções que estão sendo oferecidas por aí, hospedadas, numa instituição que quer adotar como... assim, é uma solução e eu quero adotar ela para sempre. Estudem bem, por exemplo, a solução hospedada. Ou uma solução que eu possa ter uma empresa fornecedora de serviços. Ela pode te dar mais garantia porque pessoas saem da instituição. Os diretores que deram aquele aval lá atrás do teu projeto, que apoiavam com equipes de TI, podem não te apoiar mais. Isso eu me lembro que muitas vezes acontecia. Os especialistas, como eu falei, que saem, né? Então tu deixa de ter o suporte local daquela solução. E, ao mesmo tempo, então, eu diria também que, como contrapartida, se apropriar bem. Se a pessoa, isso eu digo para vocês, eu estava trabalhando na PUC lá, eles têm um software, que, querendo ou não, o Aleph é da década de 80. Ele é um software assim mais antigo, tá? Vou usar outra palavra, mas é antigo. Que não tem todas as características que a gente precisa hoje. Mas, na época, a gente pegou, já que tem o limão, vamos fazer uma limonada, vamos fazer tudo que dá com ele. E inventamos, tipo assim, fomos lá na documentação, a gente leu muita coisa, e começou a inventar coisas e usos novos com aquilo que tinha. Então, também é uma dica que eu dou, assim, sempre tentar explorar as funcionalidades que os softwares têm, virar um especialista nesse sentido. E eu digo assim também, que eu poderia ter feito mais, assim, mas sempre procurei fazer, era dividir esse conhecimento dentro da equipe. Porque ajuda a ganhar apoiadores. Quando muita gente conhece bem o software, as capacidades do software, todo mundo cresce junto. Senão, daqui a pouco o software desenvolve, porque tu tá ali, daqui a pouco se tu sai.
que nem te, ah, tudo bem, eu saí, não faço mais parte da instituição, mas é o teu legado, sabe? É um esforço que tu teve. Se era sozinho, ele pode depois até ficar assim, ah, mas o Michelangelo é que sabia, agora ele não está mais aqui, não tem mais ninguém que mexa, e o software, por isso a gente não melhora o software. Se tu conseguiu convencer e apoiar todo mundo que o software era bom e também dividiu tarefas e conhecimento e responsabilidades, principalmente, ajuda na manutenção maior, assim que eu digo. E até daqui a pouco no convencimento. Todo mundo sabe e sabe que é ruim, por exemplo. Todo mundo vai te apoiar no momento de trocar para o melhor. Se só tu tem o conhecimento e a percepção de que não atende bem, os outros vão dizer, ah, mas eu estou catalogando aqui, tá bom para mim. Eu não vou lá te apoiar para a gente trocar. Então, o quanto acho que eu diria que do que eu tinha de experiência era sempre assim compartilhar em conhecimento e informação a respeito da automação vai ajudar depois nisso tudo, a manutenção dela, a melhoria dela, numa eventual substituição tecnológica, por que não? Eu acho que é o que faz bastante diferença, assim, porque a tecnologia, pensem assim, ó. Todo mundo, quando lançaram lá o Tijorola, ou os Nokia, aqueles que eram indestrutíveis, achavam que era a última solução do mercado, em termos de tecnologia. Hoje em dia, a gente olhando ali para alguns anos atrás, não é muito tempo não, pessoal. Eu fui da época que tinha um Motorola, que era um celular que abria um flip e tinha uma anteninha, que eram os primeiros. Nem se pensava em smartphone, internet, essas coisas. Hoje em dia, a gente tem máquinas com quatro câmeras, conexão 5G saindo aí já, com gigabytes de dados dentro, conexão com nuvem, ou seja, a tecnologia vai evoluindo. Então, uma outra dica é nunca parem de pesquisar. Por mais assim que se ache, não, eu conheço tudo agora de automação, aprendi tudo. Vai dar um mês, dois, três, vai surgir uma solução nova, ou aquela mesma solução evoluiu, ou até eventualmente foi descontinuada. Quantas coisas surgiram e também desapareceram ao longo do caminho? Então, a própria percepção de troca às vezes tem a ver com descontinuidade. Eu tenho que parar de usar aquilo e mudar, porque vai morrer e eu tenho que mudar. É como pensar hoje, aquilo que o próprio Vinícius falou: ah, eu instalei o BibliLivre e estava lá no computador e me atendia. Opa, agora está todo mundo fora da biblioteca. Como é que eu faço a biblioteca funcionar fora da biblioteca, né? Que é o que a gente espera hoje em dia? E seja, daqui a pouco, claro, lá no início da pandemia, se a gente tivesse. Mas ainda hoje daria para usar como justificativa. Olha, eu preciso continuar atendendo o público, então, para isso, eu preciso colocar ele instalado no ambiente na internet, acessível de fora. Então, vocês estão entendendo? Sim, o contexto vai sempre direcionar. Então, hoje em dia, pensar que uma solução antiga. Como eu digo assim hoje, a gente vai perceber na prática, vocês vão ver isso. Muitas bibliotecas que não são acadêmicas no Brasil ainda com fichas catalográficas. Como eu digo, eu por mim, eu poderia pegar e juntar tudo para junho lá no São João e fazer uma baita fogueira, sabe? Com ficha catalográfica. A ficha teve o seu papel enquanto não existia tecnologia de informática, né? Porque ela era uma tecnologia em si. Mas mesmo ainda no caso de catalogação, que é um processo, vamos dizer assim, mais básico dentre as nossas especialidades, tem espaço para implantar tecnologia nesses casos. A gente vai encontrar N bibliotecas que ainda têm fichas por aí. E aí a gente pode até pensar assim, aproveitem a ocasião e repensem o que aquela biblioteca faz e o que ela pode vir a fazer. Então, não comprem um software de catalogação, porque tem softwares de automação sendo vendidos aí como softwares de automação que só fazem catalogação. Então, a gente pode também pensar em que outras funcionalidades já voltadas ao processo remoto elas podem Esses softwares podem, quais, né, levantar opções de novo, né, aquilo que eu falei, avaliar requisitos e aí ter uma decisão acertada. Porque não esperem que alguém da TI faça isso por vocês ou que um professor numa escola escolha o software de biblioteca. O especialista são vocês, é o bibliotecário. Então, é ele que tem que dizer qual que ele considera melhor. E aí, dizer, não, eu fiz um estudo, tá aqui, ó, estudei lá, fiz com a Ketri, um levantamento, com Michelangelo, a literatura, avaliei todos os softwares usados em tais instituições que são compatíveis com a nossa. Então, se abasteçam também de documentos no momento de fazer a justificativa, tem tudo para dar certo. Michelangelo, só a última pergunta, eu juro que a gente já te libera.
Eu acho que tu meio que chegou a falar, mas só para frisar mesmo para o pessoal. Porque eles precisam fazer um projeto e eles precisam escolher uma unidade de informação real, né? Não faria sentido se fosse fictícia, para criar um projeto para pegar alguma lacuna, né? Porque, na verdade, eles não podem fazer um projeto pensando em tudo, né? Todas as questões de equipamento, de hardware, de software, de todos os serviços e todas as funcionalidades. Sim. Então, por onde começar? Aonde que eles devem frisar? Porque eu até dei a dica para eles pegarem instituições ou que eles conheçam ou que algum membro da equipe já tenha trabalhado ou esteja trabalhando. Porque daí tu consegue fazer o diagnóstico melhor, tu consegue identificar as características e as demandas e as lacunas daquela instituição. Mas se por azar ou por ventura nenhum membro da minha equipe trabalha em nenhuma unidade de informação, como que eu faço para capturar essas lacunas, essas demandas com o bibliotecário? Porque é a partir da necessidade do que é mais urgente e necessário que eu vou partir para essas propostas de soluções e melhorias, né? Eu não vou partir do todo, né? Porque o todo eu não preciso melhorar, né? O que está bom a gente não mexe. A gente partiria para mexer no que está ruim, né? No que é mais necessário e urgente. Eu hoje, até voltando aqui a esse gráfico aqui que eu criei até para um outro propósito, pensem assim, ó, tentem mapear as necessidades por serviços que a biblioteca presta. Então, aqui eu botei gestão, referência, circulação, catalogação, aquisição. Ah, mas a minha biblioteca lá tem uma parte especial que ela faz, incluam também. E tentem elaborar aqui os tipos de serviço que vocês acham que o software deveria atender naquele tipo de biblioteca. Se for escolar, vai ter uma demanda. Se for universitária, vai ser outra. Uma vez que vocês determinem objetivos a atender, os serviços aqui dentro da gestão, dentro de bases, dentro de circulação, vai ajudar a direcionar a que tipo de software vai ser adotado. Pensem no software. O software que a gente chama, às vezes, até de automação, ele tem muito a ver com software de gestão, tá? Porque ele é o software que vai fazer a gestão da aquisição, a gestão da circulação, a gestão da catalogação. Ah, mas ele vai ter um catálogo online, um PAC, nessa parte aqui de acesso, né? Que pode ser aqui, entendido como referência ou como catalogação, né? O PAC ele pode transitar nas duas. O Online Public Access Catalog. Mas, assim, mapeiem dentro dessas, por exemplo, grandes áreas. Porque, assim, uma vez que vocês mapeiem as áreas, não, mas a minha biblioteca lá, ela não faz controle de aquisição, eles não compram livros, por exemplo, é só um acervo interno. Ok, mas daqui a pouco entendam aquisição não como compra, entendam como doação. Onde é que eu faço a gestão dos itens doados? Ou até a parte de recebimentos, né, como a gente chama às vezes lá, para inventário, que a gente chama. Ou seja, uma vez que se mapeia as grandes áreas, fica mais fácil pensar em qual software vai atender. Ainda que eu diga assim hoje, né? Entendo, por exemplo, aqui a parte de acesso, né? Que é essa parte que fala referência. Hoje, por exemplo, o catálogo online. Ah, o catálogo online. Eu tenho que oferecer um catálogo online porque é um serviço que eu tenho que oferecer, como o Vinícius falou. Então, a gente consegue, mapeando os tipos de trabalhos que são feitos, já direcionar para o software. Vocês vão se impressionar. Eu vou dar um exemplo, tá? Eu me formei, eu sou de Júlio de Castilhos, no interior aqui do estado do Rio Grande do Sul, e eu sentia que lá no interior, onde eu morava, minha biblioteca tinha automação, longe disso, né? E eu peguei e fui, na época, isso nos anos 90, e final dos anos 90, voltei até a escola onde eu fiz o segundo grau lá, e eu comprei um software. Eu fui lá, conversei com a equipe, conversei com todo mundo, instalei o software, né, num computador só, para uso local mesmo ali, né, no balcão, a pessoa que ia catalogar e emprestar e devolver livro. E eu senti, por exemplo, ali que para ela, que era uma escola, era uma biblioteca escolar de ensino médio ainda, não precisava mais do que aquilo. Eles não faziam controle de compra, eles precisavam era catalogar os livros, botar código de barras e depois poder emprestar e devolver. Local ali, não tinha nem internet, imagina, naquela época, como tem hoje. Claro, hoje teria que ser uma solução que tivesse suporte à internet. Na época não precisava. E eu fui lá, instalei assim, fiz todo esse trabalho de... Falei com a equipe lá, algumas, uma era bibliotecária, mas outras eram professoras que estavam lá trabalhando na biblioteca.
expliquei como é que era a lógica do software, dei uma noção básica de classificação. Então, eles ficaram fazendo a manutenção dessa solução lá, que ajudou a eles a ter um controle melhor de que acervos eles tinham. Então, tinha relatório de acervo, tinha a lista do... Entrava na ficha do usuário lá, tu via os empréstimos que estavam com ele, ele chegava ali, pedia para renovar, renovava, devolvia atraso, cobrava multa. Era básico, era para aquela solução, para aquela necessidade, para aquele contexto, esse software serviu. Até para vocês terem uma ideia qual era um software chamado Biblioteca Fácil, de uma empresa de Minas Gerais. Aqui, deixa eu acessar aqui para vocês olharem aqui. Era esse software aqui, ó. Então, para vocês terem uma ideia, quando eu olhei aqui esse software, ele era um software pago, ok? Era um software pago, mas ele já tinha aqui, assim, ó, pensem nos requisitos, ó. Ele mesmo aqui tem essa informação, ó. Histórico, emissão de etiqueta, possibilidade de incluir a foto, relatório, gestão de multa, gráfico. Hoje em dia tem backup na nuvem, imagina, antigamente nem existia isso. Mas assim, pega uma solução desse tipo aqui, que tu tem o software e é para o Windows, é para o Windows, é para uso local, não funciona na internet, não gera catálogo online, gera um catálogo local, claro. Mas daqui a pouco, se vocês percebem que é uma solução que vai atender o requisito que o usuário tem, também eu não vou pegar e fazer um projeto agora e colocar um Pergamum, sendo que eu não preciso do Pergamum. Então, esse feeling também de perceber que um software ele é muito mais avançado do que eu preciso, também é necessário. Mas eu diria, pensem nas áreas e nos serviços que aquela biblioteca presta. E a partir dali, como eu falei, pode ser o BibliLivre, pode ser a minha biblioteca, pensem assim, por exemplo, esse software aqui que eu mostrei para vocês é um dos softwares comerciais que tem por aí, tem vários outros. Na época eu gostei desse porque, por exemplo, ele trabalha até com o conceito de cutter. O módulo de catalogação dele trabalha com cutter, tem imprenta. Não é marque, mas para que marque? Será que eu preciso que seja marque? É outro ponto, sabe? Vocês começam a perceber que se é uma biblioteca escolar, que precisa botar lá o autor, título e assunto, e encontrar os livros por área, ajudar na classificação depois na estante. É isso aí. Michelangelo, queria agradecer muito. Nossa, foi muito enriquecedor essa tarde. Acho que os alunos também devem ter gostado. Mas eu fiquei encantada. Assim, é muita informação para processar. E eu acho que aquelas dicas que tu deu lá de primeiro convencer a alta administração é fundamental, convencer a equipe, porque realmente às vezes a gente tem a melhor das boas intenções, a gente faz um baita projeto, implanta tecnologia, não envolve as pessoas e aí vai tudo por água abaixo, né? E aí todo o trabalho foi despendido à toa. O Caetano está perguntando onde que é aquela, acho que era aquela imagem do fundo da tela do teu computador, né? Ou é essa foto de fundo aí? Essa foto Ah, aqui é Porto tá, é. Alegre. A imagem que está aqui para atrás de mim é um site que eu tenho que é thingsbackground.net. Ai, Tem um bacana. site chamado thingsbackground.net que tem os fundos virtuais aqui. Mas essa foto aqui que está aparecendo aqui é Porto Alegre já, com a Orla Nova. Linda essa imagem. Então, tá, Michelangelo, muito obrigada, viu, pela sua tarde aí, pela sua presença. Acho que os alunos agora estão saltando aí ideias aí para poder fazer o projeto deles. E aquela figurinha, aquela tua. Depois, se tu puder também, por gentileza, enviar os slides Sim, eu dessa posso. apresentação, Eu eu te envio sim. agradeço. Então é isso, muito obrigada, Eu viu? que te E até uma agradeço, próxima. Catherine. E se precisar de qualquer coisa, é só chamar, estamos aí na atividade. Perfeito, eu te Eu vou agradeço. ficar aqui com eles, viu, Tá. Michelangelo? Um abraço, pessoal. Obrigado aí pelo tempo, pelas perguntas também. Fiquem bem. Grande abraço. Tchau, tchau, obrigada. Tchau, tchau. O pessoal está agradecendo.
Eu vou. Ah, tem que terminar aqui a gravação, né? Porque senão o vídeo fica muito, muito extenso.